Esperem, não pulem. Vou ter uma novidade braba pra vocês que reclamam tanto dos ads nas lives. Agora a gente tá em parceria com a Kick, que é uma plataforma de live também, e eu vou estar fazendo as minhas lives lá todos os dias. E o melhor, sem anúncio nenhum pra vocês curtirem. Então vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Segue lá e fortalece o vovô. Cadê ele? Ele não tá no meu disco, ele me quicou, mano. Meu espaço quebrou. Sério? Não, é você. Aumente o volume com... Mano, ele vai jogar X5 sem a gente. Ele afundou nós 5 jogos. Então agora a gente monta. Qual é, rapaziada? Alguém, alguém dá a vaga pro Abissol, mano? Eu dou, mano. Se quiser, pode jogar aqui. Aí, beleza. É. Ah, você quer. Beleza, beleza. Bora, Absolute! Bora, Absolute! Ele tá mentindo, né? Bora, Absolute! É. Ah, você quer... Bora! Beleza, beleza. Bora! Bora, Absolute! Bora, Absolute! Ele tá mentindo, né? Bora, Absolute! É. Ah, você quer... Mano, que isso que o Up fez? Que ridículo, mano. Ó, depois que começa pra quitar, mano. Mano, que isso que o Up fez? Isso é ridículo, mano. Não. Aí é brincadeira. Qual é? Cancela, Absolute vai jogar? Ué? Não, ué. Pô, não foi culpa minha, mano. Como é que volta esse game? É só não escolher o campeão que não vai? Ah. Ué? Já foi, mano. Pior que já saiu já. Já saiu? Ele falou que o Absol vai jogar. Bora, pô! Chama safado aí. Bora, velho! Jogar. Pô, verdade, né? Nem precisava jogar. Podia terceirizar isso maneirinho, mano. Pô, sou muito burro ainda, mano. Sou novo nisso, mano. Merda, mano. Olha a tua experiência nessa, mano. Tirei a vaga do cara, né, mano? Ué? Alô? O vagabundo com nick em japonês, mano. Isso. Larissa não quer jogar, não, guys. Up, eu vim pra resolver, mano, os problemas do time, mano. Eu vim pra agregar, eu vim pra somar, mano. Eu vim pra somar. Puxa aí, Up. E o Zanita? Primeiramente, boa tarde. Eu vim pra somar. Boa tarde. Eu vim pra somar. Você é o nosso IGL. Eu vim pra somar. Pode dar gol. Eu vim pra somar. É isso. Vamos. Beleza. Quem é o Kaller? Quem é o Kaller? Ô, tu pode agradecer o Spook, mano? Ele que cedeu a vaga pra você, pessoal. Spook, muito obrigado, velho. Eu vou... Cara, eu vou fazer por onde pra essa vaga? Eu vou fazer por onde? Obrigado. É D3? Se for D3, o Spook joga pro próximo mesmo lugar, mano. Pode ser. Se ele D3 é light, mano. Ele já não joga no meu lugar, próximo jogo, de boa. Vocês querem fazer... Vai querer terceirizar, né? Vai querer terceirizar. Não, não é nem isso. Vocês querem fazer comp? Como é que é? É, tá todo um esquema aí, pessoal. Quer fazer a comp padrãozinho da Loud? Como é que é? Como? Qual que é a padrãozinha da Loud? Ó, que eu jogo bom pra comp. Eu jogo de Breach. Breach é bom, não? Meu Breach é bom, é o melhor boneco, eu acho. Será que... Desculpa, mano. Mas esse aqui é bom, não é? Xambin? É bom. Eu jogo de Breach e Xambin. A liberada pegar a Reina, tropa. Tá. Eu jogo de Cypher e de Yoru, mano. Só os apelão, só Cypher, meta. Pode Cypher? Fechou. Só metinha. Vocês querem o controlador ou o agressivo, mano? Esse Breach precisa na comp? Se precisar, eu pego. Só que tem outra opção. Eu tenho Breach, Sova. Depois Sova, eu acho, mano. E Chamber em alto nível, mano. Já tem muito sentinela nessa comp. Um Chamber não vem? Vai jogar Chamber duelista. Pegando kills. Eu quero um sova? Eu quero um sova adulto? Eu tenho um sova adulto, mano. Esse sova adulto é o mas não tem os spot. Vambora. Vamos jogar o Valorant. Você é o nosso IGL. Que IGL? Falei. Ninguém me liga. Bora. Que é o Kububu é? Zap. Esmeralda. Chocar o mundo disso aqui, tá, mano? Tô lá avisando. Tem um cara lá que é radiante, tá? O tal de Death Low lá. Beleza. É radiante mesmo? É. Não pega nem prata no CS isso daí, mano. Vambora. Vamos focar. Já começa com parede aqui, rapaziada? Tem algum spot? Mano. Tem algum spotzinho? Já começa atacando, mano. Nossa, essa comp tá uma bosta. Ó, tem dois spots aqui.
Começa de pedra, de espelhinho, de quê? De isso aqui? As paredes onde, de... onde que é o spot? Cadê aí, Abissão? Aqui, ó. Vem aqui! Vem aqui! Vem aqui! É força full reto e foda-se? É, só tacar. Pedreirão. É. Não tem ghost. Aqui a gente pode dar call, não tem ghost. Tem que segurar, tá ligado, né? Aham. Foi mal, apertei. Vamos concentrar. Vamos seriedade. Deixa o seu entry aqui. Ó, oh, espera bater a flecha. Você tá jogando X5? Como é? Tô na 3, tô na 3. Vai. Ó, oh, os dois na rampa, hein, mano. Errou a banda. Entra no bomb. Matei. Isso. Tá bom. Só tirar a cara. Foi uma boa parede, não foi? Calma aí, tira a cara. Vem. Valeu. Pô, você falou que você não queria jogar? Vamos. Tem no meu corpo. Ué? Pega. E aí, como é que vai ser o segundo round? A gente compra ou faz... MD3, mano. Tectrizinha e colete. Tectrizinha e colete. Beleza. Dá pra fazer mesmo, oh, time. Tava o time todo aí, pessoal. Eles falaram que não ia jogar. Não, o Wilzinho até saiu. A Larissa falou que não quer, mano. Joga o segundo mapa, qualquer coisa. Não tem problema, não. Eu saio, mano. Não, relaxa. Vai, Cal. Calma, mesmo. A mesma? Eu tenho. Stack. Nossa, é stack, não é stack, não? Tá de boa, quando cresce, bota a mira. Spike no chão, B. Tenho a spike. É de classic, papai. Sem espiar. Corre bala. Excelente calma. Vai plantada. Nem telou, né? Tá telando, pô. Joguinho é complicado. Não tá telando. Você prometeu uma seleção, Slash. Poxa, não tá telando. Ele é muito bom. Calma. Dois rounds, mano. Relaxa aí, vambora, calma. Fazer eco? Não. Eco até quanto aqui? 1.500? 1.700? Quanto? Mais ou menos. Tem que sobrar 4k e 100, eu acho. Ensinou outro spot aí. Ó, tem aqui, ó. Dois de força. Um de força, tu vai vir aqui. Vem aqui. Onde? Vem aqui. Um de força. Dá spike ali. Um de... Dois bagulho? Um de bounce? Um sai. Full. Localizando. Caralho. Estão aqui. Tem fio aqui, mano. Calma, eu tenho... Dá pra voltar, vamos trabalhar round. Voltar mesmo. Sem espiar. Ativando o drone. Ó, oh, tem rushado lá na B. Tem rushado na B. Vou rushar varanda. Cego. 55 no. Varanda. Varanda. Ó, marca a varanda só, ele vai ruxar. Recarregando. Se eu botar quadrado, eu vou te marcar quadrado. Ô, não volta a base B não, mano? Tem um cara da B, não, não vai nele não? É a boa. O cara da B rushou, ele tá quadrado. O Cypher tá muito miado, viu? Vamos voltar no cara da B não? Nossa, 105, mano. Um de vida ele, voltando. Só ó, cuidado costas aí, ô. Despachei. Tem o cara varando aí. Bora B. Esse daí tá miado, mano. Tá de A, mano. Pega a rua. Tem mais um aí? Vou colocar meu pra tu passar, Abissão. Pega as páginas. Tomou tiro, meio. Ah, não tomou. Tem a spike. Valeu. Agora começa, né? É. Agora é Phantomzinha pro pai. E tem CT, né? Ele é fraco, sem visão. A gente tem que fazer quanto de TR aqui, mano? Quanto que deve? Ah, vamos focar.
Mas tipo assim, 6 é suave? Acho que é. Vem aqui. 5 já vou tá jogar spot lá. Vamos estudar um pouco o round, não? Marcar, deixar os caras gastar skill. Acho que tá pra entrar meio, mano. Meio B é de bom entrar, mano. É melhor entrar B do que ano. Eita, caralho. Tem alguém varando aqui. Tem meio, lasca. Me cura, velho, daqui vocês. A pouco. Me cura up. Curo. Vou aqui, mano. Lobo do jardim, chega aí, missão. Tem choque? Tem. Tá com choque aqui, ó. Pra bater aqui, pra quebrar o fio. Só pra causar. Guarda de choque. Olha no meio ainda. Não tem bagulho, calma. Smoke em 5, RZZ. Mas tá escondido o bomb. Não tem fio, não tem fio. Smoca, smoca. Tá escondido o bomb, parece. Verde. Fura o botão. Furou smoke, furou smoke. Boa. Eu tenho ult, só pinga pra mim a C4. Me ajuda, só tira a cara todo mundo, CT, ult. Tem dois, mano, tem dois, só tira a cara. Eu vou jogar do bomb, tá? Só botar uma HS. Cara, daqui a pouco eu te curo. Não precisa não, só fica vivo. Tem um céu. Só tirar a cara, guys, não luta. Céu. É o último miado. Em cima de mim. Onde é HP? Abriu. Tá em cima de mim, aberto. Boa, guys! Não troca, bueirinho! Não troca, bueirinho! Vamos de grão em grão, vamos de grão em grão. Troca. O que vai ser o GL do round? Mano. Eu gostei de fazer esse lookzinho aqui, mano. Eu tenho o ult, mano, pra C4, tá ligado? Mano, tem que pegar info meio sempre, mano. Alguém tem que ficar meio. Não, tô ficando. Como que é? Onde que é mesmo aqui, ô? A do gelato ou Slash? Bem aqui. É um de bounce e força full. Revelando a área. Viado. Avançou mais um. Vamos no contato? Tem cura, hein, RZ. Tem ult, cura. Calma, eu tenho bagulho, Ó, rushando. Peguei mais um. B é minha. Depois tá verde aí, tá? Ele já era verde. Quer voltar? Tá marcado, pode entrar. Ninguém A. Joga junto. Agora deixa eu se plantar tem res, ou seja, se plantar tem res, Tá bom. Vou só esconder já, tem ult, só esconde. Fica debaixo aí do... Parede do céu. Só esconde, céu, ó. Céu. Tá céu, certeza? Ah. Tá céu. Pulou. Deu TP. Só pinga pra mim o bagulho? Fecha. Pinguei. Não. Tá defusando ou não? Só tira a cara. Não tá. Ainda não. Tá aberto. Boa, e você? É o C, mano. É o C. É isso, mano. É isso que eu quero. É o C. Eu acho eles. Eu mato eles. Simples assim. Concentração, nossa. Rapaziada. Eu gosto disso que tem aqui, mano. Tem um res, rapaziada. Tem um res. Fez que é dele? Foi. Quando a gente entrar ali e fechar a porta, tu pareda a porta, tá ligado? Mesmo com ela levando? Mesmo com a parede, Beleza. Aí os caras só conseguem vir do céu. É aqui, pessoal. Vem aqui! Aqui em cima. É armado agora. Sai daí. Oi. Não. Menos 80 no varanda. Calma, vou dar a volta pra te restar, calma. Gosto disso. TP atrás na nossa base. Calma. Faca, mano. Tá, vamos pô, dá pra voltar. Dá pra voltar, cara. Perdi a spike. Dá pra pegar aqui. Quer voltar, viado? O cara avançou meio aí, viu? O que você quer fazer, Lash? Vamos tentar pegar uma kill e ainda decide, velho. Eu vou em meio. Ah, tem um puxado já. Caralho, mano, morreu do nada, mano. Ah, o cara lutou costa, né? Lutou costa. Tá bom. Eles não têm uma opção de arma. Mano, eu vou operator, viado.
Ó, deixa eu jogar, só que eu faço um mágico com isso aqui, mano. Dá pra ser. Marca B aqui pra mim, alguém? Marca, marca aqui. Pega, pega a ponta dela. Alguém, marca B pra mim, alguém. Beleza. Marca. Aqui é slowzinho. Tá rushando varanda, tá, não? Ele tá escutando. Deixa eu marcar aqui, a varanda, né? Deixa eu marcar a varanda. Tá. Aqui é no chão. Recarregando. Olha, tá tocando câmera aqui, tem que quebrar. Nada varanda. Nada varanda ainda, mano. Só espera. Cuidado com a Spike, não morre não, Luiz. Tô na sua cola. Acabou de repor. Vou smocar outra meio pra tu cravar a varanda. Marca não, smoca a varanda, smoca a varanda. Ah, trolei. Dá pra entrar B, Luiz? Calma. Ainda não, relaxa. Eu mato varanda já, mano, se você esperar. Eu tenho uma raiz. Levado meio. Pegar o corpo, eu tenho um. Vem, vindo, vem voltando vocês aí do B, vem voltando pro A. Tô voltando, tô voltando. Tô voltando pro meio jardim. Decolar. Olha onde, RZ. Pô, esse boneco tem quantos steel, cara? Hã? Vai com o Absolute lá. Nossa. Onde? Aqui comigo, no meu corpo. Vem B. Tem um no bomb, tem no bomb. Acho que é só um bomb, hein, mano. Acho que é só um bomb da B, vou mano. Pegar aí. Ó, um bomb. Vou deixar ele com um de vida pra você. Matei ele. Eu morri. Resta. Plantei, resta. Boa. Tá com absolute lá. Ameado, dei 80 nele. É esse alvo. É esse alp tudo. Pra você. Recarregando. Bora. Quero a vida deles, não a sua. A lore dela é aquela não binária. Alguém quer arma aí, mano? Eu quero. Jogou muito com esse Regi, mano. Ó, eu quero pescar varando. Se o cara não der a cara, vocês mocam varando que eu vou pescar meio. Tá. Vou deixar 10 segundos sem smoke. O Fix tá na frente do placar, vou tirar no próximo round. Não se mete comigo! Smoke a varanda? Tá, smokei. Deixa eu pescar meio antes. Pode ter baixado A, viu? Varanda 1. Miei. Não ruxa, Cypher. Volta. Ai, close. Tá mercado. Tem up meio dos caras, mano. Pode ficar com a gente aqui, já é? Olha, fumacinho. Calma aí. Eu vou virar A, hein, rapaziada. Sapatinho. Tenta jogar ele, C. Pegar um kill. 22 de muk. Fudeu, mano. Tem que virar, velho. Prefere guardar, não? Joga. Tô de boa. Vou colocar meio pra tu passar, Alice. Todos os jogadores morreram. Restam 30 segundos. É, eu vou fazer isso agora, mano. Valeu. Acho que a gente tem que fazer esse choquezinho da padrão. Senão ele soma varanda. É, com esse pá, mano? Forçado? Dá pra forçar, eu acho, hein, mano. Forçar o quê? Meia compra? Spectre? Ah, eu tenho a K aqui, mano. Três Spectre aí, ó. Tem a K também. Toma, RG. Vai ter AWP meio, mano. Já moca meio. Vai ter AWP meio varanda, 100%. Pô, o fio do Cypher aí também. Isso nessa outra, tá? Tem que sacar esse choquezinho aqui no fio. Eu tenho um choquinho. Deixa eu só pegar assim com o teu ult. Ah, e você revela de novo. Tá, pronta! Foda, velho. Drone aqui? Vai. Dá pra entrar? Tem céu. Céu, abriu. Céu. Mais um aqui.
Eu tenho último, só se esconde não. Não precisa abrir não, Alice. Precisa abrir não, Alice. Porta. Só tira a cara todo mundo que eu tenho ult na C4, mano. Só fica vivo, só fica vivo, só fica vivo. Varanda. Varanda desceu. Localizando. Vai tirar a cara? Dois céu. Olha, esse é mulher. Só fica vivo, Abissão. Tá bom. Ele pinga, pinga pra mim? Pinga pra mim? É isso. Nossa, tô muito fino, velho. Boa, barradão, mano. Acaba! Pô, tá um valorante adulto isso aqui? Tá, não tá? Tá. Que tá, tá, mano. Tá muita mira, muito. Porque a mira é muita estratégia, mano. Caraca, mano. Tá maneiro. Mano, aí, mano, no meio do round eu voltei e fiz a mesma bagulhinha, mano. Pra espotar os caras. Espotou, velho. Tem um aqui que é roubado também, ó. Tu vem aqui no canal e taca. Pra ir mais rápido. Qual o cara vir ali. Aqui, ó. Pô, acho que é mais um zão ali. Localizando. Ah. Mais pra cima, pô. Vou dronar e acho que a gente volta dessa AI, mano. Acho... Drone aí. Eles podem estacar aqui, eu acho, mano. Ó, matou lá, cura ele e volta. Ó, um bomb. Tá armado, acho que volta, viu? Eu acho que pode ser stack aí, mano. Vamos meio. Tá, mas aí ele disputa, mano. Mas e daí? Vou te marcar outro meio. Abriu. Ó, tá ruxado esquerdo, ruxado esquerdo, esquerdo. Bota. A é minha. Beleza, LC. Tô botando A. Boa, guys. Boa, mano. É isso, vambora. O que me diz, drone? Pronto pra esticar as asas? Alguém tem arma? Tira o quarto. Vambora. Mano, faz barulho aí, mano. Tá. Faz barulho aí. Olha o bubu rushando aqui, velho. Rusha aqui todo round, mano. Mano, deixa o slash aqui na. Pô, essa BR tá de pista, LC? Você tá sempre. Cara, é bom de bala aí? Não, ele tá jogando certo, eu tô tocando aqui. A gente vai entrar aqui. Marca aí. Não, só vou marcar. Não, aqui, pra causar. Não faz barulho aqui. Ui, pegado. Nossa, mano, tomei, velho. Ó, o data aqui. Tem smoke varanda pra mim? Tem fio aqui. Tô marcando varanda, pode cravar meio. Ó, calma, nós matamos ele aqui, viado. Uhum. Tu escutou direito aqui, né? Eu escutei, pulando. Eu vou mirar à esquerda. Mirando à esquerda. Dois smoke varanda. Boa. Vem. Entramos lá, aí é nossa. Ah, meu jogo, mano. Peguei. Ultimate pronta. Vou plantar. Pode plantar. Onde estão escondidos? Eu mato a gente. Resta um inimigo. Outro sobre tá aqui. Tá de Spectre. Spectre não. Odin. Mercado. Eu mato também. Ele tá céu? É isso que eu quero. Operou, viado. Meu Deus, velho. Acabou o respeito. Última rodada. Aí não, mano. Que é o que esses caras são contra o Slash? Não sei, o Bubu é ascendente, eu caí com ele no time. E Bubu é ascendente, eu também sou. Vale! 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 Ô, pessoal, tá jogando um Vavade adulto. Caraca, mano. Não dá pra parar. Olha agora. Isso aí, mano. O Bubu pulou, mano, ele pulou ele. Revelando área. Cuidado com o spot aí, viu? Estão aqui. Aí. Mano, eu vou bangar aqui pra nós abrir, mano. Tá. Boca a varanda pra mim? Wide. O cara me matou voando. É varanda. Outra varanda. Ui! Ui! Ai, meio tempo. Ui! Menos 91. Vavazinho de rua total. Trolei, mano. Tá bom, mano. Vamos ser grato, mano. Vamos ser grato, mano. Pinei. Vamos ser grato. Pô, 7 de TR é bom, hein, Alex? Muita coisa, mano. Tem spotzinho aqui de CT?
É, aqui não tem, né, geralmente. Pô, aí eu miro no chão, reclama. E... Miro no chão reclama. Mira no onde, mano. O cara compra xerife e joga aqui dos 6. Sem carta. Vara. Vou paredar A. Pô, não é um A, não, mano? Vou paredar aqui do meio, invocando. A gente tem dois sentinelas, mano. A gente tá bem versátil. Eu sou um sentinela, só, né? Iniciador. Comprar um mouse maior. A pegada tá muito. Tô com um spotzinho gringo aqui, mano. Revelando a área. Para usar, vários. Paredei, paredei. Vai ter varanda. Só corre. Espera o back. Paredar. Eu não vou sair daqui. Paredei. Deslow. Vou pra outra. Os caras tão fodidos. Tem um bombe aí. Ó, varanda, tira a cara, varanda. Amassou. Voltou. Caiu mesmo. Fica aí, vocês dois, eu vou voltar. Vai pra B, eu vou pro meio já. Tem meio. Mano. Tem varanda, eu acho, hein, mano. Tem e meio? Já. Vai ser mercado, meio. Mercado. Vai ficar escondido aí eles. Pode ir, já tá todo mundo lá. Pode soltar o chute. Vai ter, tem um pro mercado, eu acho, hein, mano. Tem... Uhum. Dois bomb. Tem dois bomb. Cura o outro. Olha pra mim, vou te curar, pessoal. Vem pra mim, pessoal. Cura. Nossa, Bissol, que isso, cara, mano. Eu tô levando muito a sério, Pega. Pega a xerife aí. Ô, tá apaixonante sua tela, cara. Não, para. Que isso, cara. Não, na verdade... Se vacilarmos, eles viram o jogo. O mirinha do global, mano. Boa, dá pra deixar a peteca cair, não. Eu vou ficar meio? Time? Atletas? Localizando. Fudeu. Descaiu, mano. Sem espiar. Tem pause? Tá me ouvindo, pessoal? Consegue falar aqui? É pra mim, pessoal, vou te curar aqui. Meu, ah, meu Discord caiu. Minha aljava nunca está cheia. Meu Deus, velho. Ô, velho, consegue ouvir daqui não, pessoal? Quando... Oh, tá ouvindo? Fala! Aí, fala pelo game, pô. Tá. Só que tava tá baixinha aqui no game, mano. Deve estar no mic da webcam. Também tá meio. Essa gemida faz barulho, mano? Eles se esgueiram, então eles morrem. Mano, meu disco só caiu, cara. Vem aqui!
Desfoquei, mano. Desfoquei do game, mano. Dá pra pausar, não? Dá nada. Bangou B, bangou B. Só uma... Revelando área. Dardo de choque. Olha a fumacinha. Aumenta esse mic aí, pessoal. Ajuda a varanda lá, alguém. Tem ult, tem ult no flash. Exatamente onde você está. Recarregando. Spike plantada. Tô na sua cola. Esse disco cair quebrou minhas pernas, mano. Deixa ele varando, deixa ele varando. Up, tá outro, com né? Arma? Não tá mais. Eu sou o caçador. Fala! Spike plantada. Tem um drone, viado. Drone aqui, drone aqui. Puxando. Deixa eu jogar primeiro, tem um ult, vem, pessoal. Eu aqui, tem ult já. Não lembro o meu disc, mano. Fuz aqui, Epson. Pode fuzar aí, já. Epson, entra no Discord aí, cara. Não tô conseguindo, mano. Tô hackeado. Tá bugado? Preparem-se. Vamos lutar mais uma vez. Preciso de água. Graças. Porra, mano. Alguém compra isso pra mim? Salute, compra aí, pessoal! Então, obrigada. Calma, tô em choque, mano. Olha, fumaça. Entendi. Calma, não deixa a posição assim não, pô, tem ninguém lá. Cortando a visão. Localizando. Tem B, tem B, tem B. Tá na garagem. Marca meio aqui, não, pode dois meio. Marca dois meio, fica 3B. Tem meio, tem meio. Inseto. Troca tiro não, troca tiro não. Puxando nos caras. Eu fico B, vai lá. Vem, meio. Um tiro. Tô na sua cola. Restam 30 segundos. Vem comigo, tem ult. Esse A. Caralho, como que nós vamos perder um round desse? Vamos ser nós dois. Que loucura, eu tenho eu, mano. Tá, joga aqui, joga aqui. Ó. Quente? Aham, na alta. Vem comigo. Deixa. Dá o topete, me dá o topete. Me dá o topete, porra. Gerador. Espera. Boa.
pega aí. Vou melhorar, rapaziada. Prometo. Esse round aqui. Olha o up, já tadinho. Mano, eu fui hackeado no disco, cara. Não, na bala é mais rápido. Preciso disso. Sanidade. Consegue fazer aí? Alguém? Pede aí. Preciso disso. Vale, obrigado. Certo. Vamos. Revelando a área. Cura. Vou passar a varanda, eu acho. Mas tá longe. Eles estão aqui. Desmocado já. Tem varanda e A. Não existe fuga! Me cura, velho. Tô em cima de você. Dá? Dá pra curar? Liga na câmera da B. Fechou a porta B, mano. Entrou bem, entrou bem, entrou. Pô. Cara, tu tá com 90 de vida, que é cura, cara. Alto nível, alto nível. Drone, tem drone, pessoal? Não, tem o E. Tem meio. Tá, tá caindo aqui. Me deita aqui. Ah. Jogador vivo. Olha. Abissal, volta nesse Discord aí, mano. Eu não posso demorar. Ele tá achando. Vamos acabar logo com isso. Mano, eles estão baitando nessa aqui, tá ligado? Vou jogar parede aqui na B. Fazer eco aí, me compro. É, comprei só. Calma aí, não parede ainda não, viado. Espera, espera. Porra, comprei a caixa sem coisa. Como que essa porra não tem pausa, cara? Isso aqui é loucura, mano. Sério mesmo. Game me custa um, pô. Dois, três varandas. Fudeu, mano, fui hackeado, cara. Tô na sua cola. Spike no chão, A. Meu Jesus, mano. Pô, o nego hackeia disc, mano. Sério isso? Spike plantada. Último jogador vivo. Um a menos. Olha, fumacinha. Eu botei, esqueci minha senha, mano. Tá mudando, não. Agora melhorou? Agora não tá indo lá, né? É. Será que vão tentar os mesmos truques de sempre? Tem ult, tem ult, tem ult. Hackeado, mano. 100%, pô. Sendo meio meu, não entra mais. Olha, fumacinho. Saco.
Não fico te ajudando. Dardo de choque. Garanto. Mercado, mercado. Revelando área. Entrou já. Spike no chão. Passou um pro bomb. Acho que é minha, viu? Aqui, aqui comigo, no meu corpo, no meu corpo. Nilba, Nilba, Nilba. Só fechado só, ele mata. Isso aqui não existe, isso aqui não existe. Escuta, pessoal, se eu não levantar é só me cutucar. Alguém me dá uma arma? Alguém compra isso pra mim? Valeu. Eles estão indo direto, varanda. Abrindo, o cara deslogou, mano. Meu Discord deslogou no PC e no celular, velho. Vem aí, varanda, aí, varanda. Fecha o bonde. Localizando. Recarregando. E o e-mail não tá logando, mano. Spike plantada. Sua missão não acabou. Toma essa aí. Com drone. Vai cochilar. Tirar a mira, vou tirar a mira rápido. Vem, vem. Defusa, defusa, defusa. Spike desarmada. Vambora, vambora. Match point. Vi o desespero deles. Vamos aproveitar. Alguém compra isso pra mim? Obrigada. Preciso de entrega. Dropa aí, alguém tem? Qual foi do hack aí, Absol? Sei lá, tô vendo que dropa aí, alguém tem? Obrigado. Tem A, tem A. Cortando a visão. Vamos guardar? Baixo do céu, 2. Me dá Spectre. Obrigado. Dá Spectre. Fia. Venham ao desconhecido. Vem, vem, tem A, tem A. Muito A, muito A. Mano, volta B, volta B, volta B.
Tem varanda, tem varanda, tem varanda. Tem varanda. Escondidos. Smoke em 5. Último jogador. Troca de lados. Prorrogação. Opa, pra onde? Mano, eu consegui recuperar o meu e-mail com outro e-mail. Mas eu não sei se alguma coisa tá em risco, tá ligado? Acho que eu consigo entrar no disc. Voltei no disc, mas tipo assim, estranho, tá ligado? Algo tá rolando, mano. Mano, algo tá rolando. Alô? Puxa o disc, puxa o disc. Algo tá rolando, mano. Compra. Puxa o disc, algo tá rolando. Cara, os caras empataram. Os caras empataram. Os caras empataram. Você tá de sacanagem, mano. Vovó, você está me pedindo 6 mil no Discord para fazer o treinamento premium só com Ash Cell e mais 2 mil para tratar sua tendinite. Alô? Em troca, você me mostraria o mini absoluto. Deixa que eu resolvo essa merda. Nas calças. Drone varanda, já fiz o Pix, mas até a AG não recebi a foto do mini absoluto. Cara, os russos não param, mano. Você é o foco, mano. O Cypher tá aqui nesse bombe. Não consigo fazer nada. Tomando a visão. Localizando. Vamos passar, não passa pro bombe, passa pro bombe, passa pro bombe. Tem que achar ele, filho. Passar bombe, vamos passar bombe, vamos passar bombe. Acho que ele tá verde, velho. Onde, onde? O bombe aí, pô. Dois dash. Que é isso? Pô, tá em cima, tá em cima. Olha esse cara jogando, que experiência. Que espedar, cara, não. Ele tá aí, meu. Ele tá céu, ele tá céu, ele César, ele tá céu. Fica na câmera, ele César, fica na câmera. Ó. Ah, tá na faca, tá na faca. Suas táticas falharam. Boa, boa. Tem muita coisa. Mano, eu tô muito. Mano, ô, se liga, deslogou do meu disc no celular, no PC. Eu fui entrar no meu e-mail do disc, não tava logando. Tipo, algo tá rolando, não? Tu que entende? Mano, só que esse e-mail eu não tenho nada, cara. Esse e-mail, tipo, vou roubar pra quê? Às vezes até seu próprio Discord, mano. Tipo, tu entrou em um servidor novo, né? Tu acabou de entrar no meu servidor, né? É. Aí o Discord em modo de defesa fala, servidor suspeito. Mas o que eu achei estranho não foi o Discord deslogar, foi o meu e-mail não logar, pô. Vale usar, vale usar. Você foi hackeado de novo? É o que tudo indica, sim. Hackear Discord é loucura. Não é possível ser a pessoa que é mais hackeada aqui no Brasil. Cara, eu sou o foco, mano. São vários a mesmo ou? Mano, eu tô voltando, velho. Não vou lá ver subir por nada, mano. Paredei. É besta. É B. Vai ter varanda, tá? Vai ter meio, né, mano? Eu vou continuar varanda aqui, mano. Delícia! Tá de choque. Esmoca B, velho. Tem varanda ainda, mano. Tá vindo meu shift aqui, ó. Eu tô às costas, mano. Ligou um espaço aí. Pô, falar? Porque é cal? Deixa eu sozinho em B, velho. Não entra B, mano. Onde isso? Já passaram. Ah. Já passaram varanda. Tem um boi. Spike plantada. Pô, mano, esse hack aí fudeu, velho. Pra não ter fechado o jogo, mano. Tá fácil. Era pra nós. Faltou a comunicação, mano. Aí tu não conseguiu falar. A gente tava te ouvindo no jogo. Troca de lado. Prorrogação. Mano, faz um spot, né? Vou tentar varar esse cara de volta aqui na B. Fazer um spot. Acho que ele dá rápido lá. Pega a visão, não dá pra entrar no B rapidão, não, velho. É que tem que achar o Cypher, né, mano?
não, mas se a gente entrar plantar, não, tipo, entrou. Sim, entrou, mas tem fio, tá ligado? Se entrar de maluco assim, tiver o Saif, fudeu. Vou tentar varar ele de volta, ele tá de Odin aqui. Faz um spot aqui, padrão. Tô comando, não responde mais o chat? Tô jogando Valorant, galera. Desculpa. Boa tarde. Olá! Eu consigo passar com o drone na janela? Recarregando. Tá, até dá. Paredar? Não, paredei não. Ah, foi mal. Deixa pra mim? Vou voltar pro ar. Já fiquei pra ativar. Vem na calma, tô voltando pro ar, vem. Ativou. Sem espiar. Ah, o Odin tá jardim, mas tá. Quer voltar? Quer voltar B? Quer voltar B no álcool ou não? Então vamos. Vai tá bom, meu mano, vai tá bom. Nossa, morri, nem viu, cara. Tô com a Spike. Mano, se criou um meta de Odin durante a série, viado. Dá cara não, Alice, Ô, Alice, eu vou plantar. Fica escondido, Alice. Volta, Sacra, volta. Ele quer jogar, viado. Quer jogar. LC, essa é a minha LC do céu, que frieza! Ilugranta, eu espero que você se arrependa das palavras faladas em direção que aos é isso, nossos LC? Jogadores do Academia Americano na noite de ontem. O Discord é o só o começo. Otalou, viado. Otalou. É bubu, tu não perde, né? Não perde. Primeira vez. Mano, ele se entrou é, do chat também, mano. É, a graça é essa, mano. O pessoal do chat, ele sempre assiste aí, pô. Errei. Tem outros jeitos de ajudar. Só pode crack? Ele tem uma experiência, mano. Tá certo. É, pô, o cara assiste a live todo dia aqui, mano. Perdão aí. Nada, ele tá doido. Só um joguinho, mano, de tiro. Pô, Pentitan não tá em último, velho. Respeito tá voltando. Beleza, LC. É isso. É pra isso que você foi contratado, menino. Jogada individual. Fui spotado. Tá bom. Vou entrar aqui, hein. Pode ter varanda ainda? Tem. Durando aqui. Varanda. Nossa. Já entraram. Ah, pá. Meio, onde que é? Pô, tem um áudio. Pô, bubu malandrinho, eu acho que os outros dois estão lá, hein, mano. Fecha. Ah, tá. Boa leitura, bubu. Só ficar de boa? Vamos voltar. Só ficar. Só marca esse retake. Só tirar a cara. Tô aqui. Resta um inimigo. Eita, RZ. Ele tá no Nilba aqui. Revelando o ar. Vamos. Abissol me zicou, fiquei em último, mané. Finalmente vamos. Caraca, os russos estão querendo parar, mano. Fiquei em último, mano. Mas foram boas paredes. Mano, eu não sabia que eu tinha esse Valorant todo, mano. Mano, você é louco. Eu fui uma descoberta. Peço perdão aí, guys. Eu fui uma descoberta. Nada. LC foi essencial, mano. Qual mapa agora, MD3? Se a gente ganhar, acabou. Mora, quer jogar? Larissão não quer, mano. Cadê o moleque que tava aqui no meu lugar? Bota ele pra jogar, mano. Tu não quer jogar, não? Ah, mano. Eu pego tua telinha, qualquer coisa, pô, não? Sabe, mano. Quer jogar? Quer jogar, tu joga, pô. Quer que eu jogue? Cara, vai apelar pro sentimental? Eu quero. Tu vai apelar pro sentimental? Pô, mano. Você é o aspa do nosso time, mano. Tipo, sou player de jogo grande, tá ligado? Então é agora, né, MD3? Tu vai cravar esse 2-0. Eu cravo, mano. Então vai, então bora jogar. Escolhe o mapa aí, deixa até tu escolher o mapa. Quer terceirizar? Fala. Não, vamos. A gente bota até no spec.
Vai, escolhe o mapa aí. Qual mapa? Qual mapa? Só não bota esse box que eu sou ruim, mano. Qual mapa? Mesmo mapa? Pode ser? Aquele mapa lá que tem banheiro. Bind. Ah, aquilo lá é mídia. É bind? Areia. É bind? Time? Que é bind, cara? Bind. Não sei. Que cara split? É, aqui dá pra colocar, mano. Split, dá pra colocar pill. Split ou split? Bind ou split? O split é bom, tá? Spook não quer jogar, mano? Eu roubei a vaga dele no último momento ali, mas... Cara, eu não sei. Ele quer jogar ainda? Como é que é? Você não roubou, Epson. Ele cedeu a vaga pra você, mas tu não quer jogar, mano, é isso? Eu quero, mas eu não sei se ele quer também, entendeu? Não, ele cedeu a vaga pra você, mano. Spook tá, mas não quer jogar nenhum jogo. Não, relaxa. Se ficar 1-1 e você não quiser mais jogar... Cara, eu quero jogar um pouco mais agro esse, de Xambin. Certo? Posso pegar esse Xambin? Vocês moldam a comp em volta do Xambin? Completo. Loquei Xambin. Loquei Xambin. Eu posso ir. Vai de ouro, pode ir. Loquei Xambin. Peguei stage. LC? Vamos que vamos, hein? Galo, fui hackeado, trabalha, mano. O mapa novo tá doido. Pessoal, como é que tu toma tanto hack aí? Ah, sabe o que foi esse hack? Posso falar? Foi aquele Prison Break em site duvidoso aí de alguém que mandou pra você. O Breaking Bad? É, o Breaking Bad, é. Aquele site abrindo roleta, tigrinho. Passando foguete na tela. É o Aviator. Veio tudo no bagulho, menos. Só não rodava o bagulho. Mano, a série ficava em slow, às vezes. Dá pra ver tudo, menos a série. tá em tela cheia, tu vai clicar na tela do computador, abre um cassino diferente, mano. 15 pop-up. Olha o galinho em seu nariz. A série ficou perfeita. Bora que eu tô de Xambin. Os caras tão analisando o comp, mano. É, eles estão tryhard, esses caras, ou não? Tão, ela, cara, canalizando. O pior é que eles estavam fazendo vários fake, mano, tá dando agonia. Papo reto, hein? O Vavá é um jogo mental, né? Muito se fala da mira, mano, mas tem todo o aspecto mental do game, mano. Tem quebra-fiozinho do Cypher ali pro cara ter que ficar de mira, senão o cara nem bota mira. É. Tem toda a mecânica, mano. O Beirinho tá de pente, que agora ele quer jogo, né? Largou esse costinho aí. Relaxa. Eu vou sujar ele, mano. Xambin! Esse mapa Abyss aí é muito feio, mano. Quais mapas são competitivos? Todos? É rotação, tem rotação. Aí eles tiram dois, coloca dois. Mas todos são. Olha o Bunano, Slash, olha o Bunano. Fazia festa pra gente entrar aqui. Qual o melhor mapa? Bom. Qual o melhor mapa brasileiro? Que o Brasil não perde. Era Ascent, mas agora. Agora não é nenhum? Pior que o Brasil foi campeão da Libertadores do Valorant, mano. Também. Vou fazer a flash primeiro, viu? Lá vai fumaça. Bom lindo, mano. Spike caiu. 60 no brinde. O Spike tá no rato. Ó! Beleza, RZ. RZ quer jogar. Foi Vita Costa. LC. Smoke em 2 pra tu poder passar. Atravessando. Que é isso? Tô com a Spike. Olha lá, tu viu na caixa. Gasta um inimigo. Headshot. Caraca. Escolha errada. Não comprei Detroit ainda. Eu tenho Detroit, tu quer, mano? Compartilho biblioteca contigo. Não dá problema? Por que vai dar problema? Tem a função? Restam 30 segundos. Ah, pode ser.
aqui eu corroí a mente dele, ó. Ali. Impossível você perder isso, mano. Ainda tem uma anyway na Spike ainda, se ele for defusar, mano. Tem anyway, Slash. O cara não consegue ver, a cabecinha, a pé dele. Apenas um lado da smoke consegue ser visto. Impossível tua costa, você. Beleza. Tá gênio, moleque. É uma experiência escrita. Nível alto, nível alto. Nível alto. Nível alto. Nível alto. Ele tá me enganando. Vamos. Por que o vovô não tá fazendo live desse conteúdo? Tá sim, mano. Kick.com/absolutual. Ai, fazendo live, ó. Fiz que delizinho. Faz não? Mentira, rapaziada. Não tá fazendo. Pô, tava aparecendo sim, pô, viado. Fui hackeado, acabou, mano. Acabou. Acabou a lua de mel, mano. Vai funcionar. Spike caiu. Aquela hackeada tava perigosa. Posso mandar o clone? Manda. Ó, a diferença de quem joga global, ó. Ó a noção. Olha a noção de quem joga global, ó. Olha a malícia. Olha a malícia. Olha a malícia de quem joga global. Eu plantei errado. Pode ter costa aí. O que, que é marca registrada, mano? Tá tu. Tá trap. Perdeu. Sem bala, mano. Tá bom. Cara, fizeram stack, mano. Céu tem. Pode vir a ladinha aqui? Não. Só CT. Meu Deus, entrei no bagulho, como é que eu saio? Ah, eu entrei no bagulho, mano! Não tem como voltar, não? Não. Não. Mas é bom isso aí, dependendo do round. Os caras ainda podiam aparecer, tá ligado? A gente ganhou o primeiro mapa, melhor de três, que vença o melhor. Vamos fechar a série aqui, mano? Vamos. Fechar essa série aqui. Vamos, por favor, mano. Ué, quer jogar clube de noite? Vamos, mano. Hoje eu vou fazer muitas horas de live, mano. Tá subatom? Pixatom? Não, mano. Tô com saudade de fazer muitas horas, tá ligado? Não posso relaxar, né, mano? Vai pixatom hoje, mano. Vou fazer, então. Tá valendo, rapaziada. Que presente. Caralho, nem cliquei, mano. Tem Vandal aqui, tem Vandal aqui. Tô aqui. Calma. Smokaram. Ih! Satão. Smokaram anyway. Ah, ele se matou. Ele se matou o Beirinho. O Beirinho tá no bolso, mano. Então tá, velho. Tem 78! Tem ult? Tem. Eu acabei de fazer minha barra. Banheiro. 40. Ajuda a Lelice. Resta um inimigo. Beleza, Rizzi. Tô com a Spike. Planta a Spike. Olha, fumaça. A prova de balas. Plantada. Mano. Ele veio. Como é que bota pra o tecla de atalho no Discord? Pra eu poder mutar e desmutar pra poder falar com a galera aqui. Dropa Alp, alguém? Alguém tem? Eu dropo. Tão falando que eu fiquei famoso e não quero responder, mano. É press to town. Como é que faz isso, Slash? Configuração. Ô, Up, como que funciona o Pixatom? A cada 5 reais tu faz quanto tempo mais de live? Não, tipo assim, basicamente, a cada 2 reais aumenta 4 ou 5 minutos, tá ligado? E um clube aumenta 5 minutos. Aí quanto dá por hora, eu não sei. Tu vai na configuração? Quanto? Oi?
Chuck, velho. Que isso, Titã, que isso? Tu viu? Tu viu? Pega a bolinha, pô, pra ter ult. Tu viu a maldade? Mano, tô muito espertinho, mano. Isso aqui é malícia das ruas, é uma tática de guerra. Vou plantar. Vou plantar! Vou plantar! Obrigado. Ah, que experiência. Up, que é isso, mano? Tá bom, tá bom. O que que tu falou, pessoal? Quanto tempo quer? Eu quero assar a W. Ou querem jogar? Querem jogar? Não. Alguém me dá uma? Cadê? Pede aí. Toma. Obrigado. Tá desconstruído também, pessoal? Uhum. É mesmo? Canta uma de Lua de Luna aí pra nós. Sem cantar? Uma de Tarsis. Canta aí. Vento vem me dizer boas novas. Essa é clássica. Sabia, todo mundo desconstruído. Caralho, tô aéreo, mano. Aéreo. Banheiro? Aí, calma. Banheiro tem? Banheiro tem. Tá menos 39. Pegar. Oiê, monstro ação! Ó, calma aí. Na moral, você morreu. Ó, o pai, pra cima. Ó, a Tati. Estragaram minha Tati. Meu Deus, que soltou. Calma, faz barulho aí, mantém. Último jogador vivo. Meu Deus. Hoje tem? Os três tá low já. Ah, mas tem um tempo. Vou trabalhar esse round. É na experiência, mano. Tá jogando de LoL, não de FPS. Então. Inteligência, moleque. Ela tá perto. Se eu abrir esse negócio aqui, eu posso voltar pra cá mesmo? Não. Aqui? Restam 30 segundos. Se tu pegar, você vai ser lá no banheiro, mano. É. Fui. Quase tu deu gap no bumbum, já. Tá bom. Se é CS, eu faço clutch. Caralho, mano. Tá faltando eu, guys. Tá faltando eu total, mano. Eu tenho ult aqui, mano. Vamos nessa B aqui, na tua ult? Faz entre pra gente. Faz um subatom, pessoal. Pixatom, tô streamando hora pra caralho, velho. Pixatom fodeu, mano. Mas não é sobre horas streamadas, mano. É sobre valores conquistados. O Galo não vai botar o salário dele não, só pra ver o Absol 24 horas. Eu resolvo. Ó. Ai, morri. Spike no chão. Infiltrei. Mata um, Ah, 105 no bueiro, mano! Essa aí é que matava dois, tu tá ligado, né? Que se pega em um, pega os dois, né? Esqueci. Desculpa por falar demais. Esse jogo tá um 4x2, mas tá um clima pesado, mano. Não, eu tô pesado. Eu olhei o placar e falei, caralho, tamo ganhando de 4x2. Esse 4x2 tá estranho, mano. Eu não vi isso. Dá uma moral aqui comigo. Ô, Eco. Só tem Vou trazer esse round. Dá uma aí, Z. Dropa. Vou trazer esse round. Eu tenho Red, eu tenho R. Te ajuda. Mortos. Vamos lá, Z. Taca Spike lá. Spike caiu. Ele vai pro pai. Bora. Entra. Não peida. É isso, só. A minha eu fiz. Vem. Vai na frente. Calma, eu abro aí. Eu tenho res, mano. Eu tenho res, cara. Por que eu vou na frente, cara? Vem aqui. Tá aqui na direita. Relaxa. Calma. Quatro banheiros é loucura, não? Pô, a cal não foi boa, Slash. Desculpa, mano. Eu sei. Marca a cel, né?
Eu fui o baiter, mano? Sou tão ruim assim, cara? Não. Deixa eu ver. Eu acho que tá meio. Tirou a cara, adulto? Aí, varo ou é ele, Jirai? Até lá no meio? Ô, pergunta cripto, a ult do Xambinho é exatamente igual uma AWP ou é algo melhor? É, algo melhor? É melhor, é muito rápido. Ô, vamos no nesse C aqui que engana ele, nesse B, engana ele. Eles vão estar cravados aí, mapa, mano. Sim. Mas B pelo fundo, sem ruca, sem ruca. Devagar aqui quando chegar ali na areia, tá ligado? Posso mandar meu clone aí pra baitar eles. Seguiu a calma, né? Vamos pelo Hulk, o outro tô seguindo, tá. Tô seguindo. É um bom lugar. É você. É que o Boelinho tá poupante, mano. Pô. Ó, tá rushando aqui, ó, no alt. Matar ele dá pra me ressar. Eita. Delay, né, mano? Olha daí, Liz. Me cura. Por ele. Último jogador vivo. Tô com Spike. Sua missão não acabou. Foi bem estranho. Onde é aqui? Vamos na B. Último jogador vivo. Vamos na B. Calma. Tá de boa. Quantos esse aqui acertou o TR? Depende. Nossa compra tá mais TR. Não, tá sem iniciador. Mano, esse compra tá nada. Que velho. Eco, mano, que eco. É Kim. Vamos de Kim? Na paz. Absolute LOL. Oi. Precisamos de você, irmão. Pô, pior que eu tô out, eu tô aéreo, mano. Tá. O hackeado, viado. Mas foi só um Discord, mano. Foi o Nubank? Não foi o Nubank, fica tranquilo. Ué, mas assim que começa, mano. Não sei se foi o Nubank. É só formatar o PC amanhã, mano. Não sei se foi no Nubank. Claro que não foi no Nubank, cara. Vai ficar debochando. Tô contigo. Tomou caro. Pô, estão com muito tempo, mano. Não se envolva. Vem pra mim, Slash. Não morre. Vou te curar. Não morre. Tá. Tô com Spike. Nossa, caralho, viado, eu não ganhei uma trocação, mano. Vou andar. Irreconhecível, ah. Mano. Spike no chão, A. Último jogador vivo. Tô sendo neutralizado. É, rapaz. Aqui você podia perder, pessoal. Esse é o round que você podia perder, irmão. Eita. Tripinha, mano. Tripinha. Tá de boa, galera. Ó, se nós fizer 6 aqui, eu garanto. CT. Dá pra fazer 7 aqui de boa. O Xambin. Valeu, Xambin é difícil, mano. É, mano. Tem que ter mira, mano. Não entendi a risada. Mandar o clone, viu? Mas deu clone, hein? Olha a isca. Meio tem. Inimigo no ar. Faltou alguém? Vamos ver. Peguei Spike, tô virando B. Tem dois aqui B. Vai funcionar. Tem um meio e deve ter um A lá quando são. Alguém ruca? Tá fazendo barulho aqui, mano. Oh, quer voltar? Quer voltar, pessoal? Quer voltar? A barulhinha. Calma, vou brilhar, Slash, tô sentindo, mano. Pô, se tinha cura, né? Chapê, mano. Curulis! Caralho!
cai na, na arapuca, velho, do inimigo. Que o Joy é roubado, hein, mano. Tem ninguém aí, eu acho, mano. Se tiver, tem só um. Dá pra ganhar, já. Ah! Mano, vamos B, tá fácil. Fica aí. Tá jogando muito separado. Ó, a calzinha. Alice, tu vai ter que achar aqui o Joy. Tu vai ultar, vai ficar seguindo ela, já? Aí o Iso vai ultar. E aí a gente entra a bomba que desativa as coisas dela. Vem, Alice, vem, Alice. Aqui no B. Pessoal, vem pro B, vem pro B, só. Vem pro B, agora é seu momento, cara. Agora tem que brilhar com esse chamber. Ó, teve um rádio que ele popou aqui, mano. Cuidado aí. É ruxar barulho mesmo, moleque? O Yoro vai invisível atrás daquele lugar e o Izzy vai atrás. Puta que Yoro. Espera, espera. Na moral, você morreu. Acha, acha que o Joy. Ó, oh, eu tô aqui doendo. Eu tô aqui. Eu vou ter que equipar porque ele tô. Muito Hulk, mano. Sai daí, Alice, meu Deus. Ó, oh, aqui a gente pega portal, pega portal. Pegou geral portal. Beleza, LC. Eu vou comer a base, volta. Cura o Iso, cura. Me cura, me cura, me cura. Vem pra mim, vem pra mim. Tem banheiro, eu acho, pegou o portal. CT é meu, CT é meu. Tô aladim. Olhando base. Resta um inimigo. Banheiro. Um de vida, sem dúvida. Whoop! Boa, mano! Tô aí, mano! Bora, não quero ser um problema! Não é o problema, mano! Não é o problema! É o último round? É! Cara! Boa calma, hein, Slash! Caraca, de quem joga, hein! Eu tenho o último, dá pra me deitar aqui! Tá faltando esse GL pra gente, mano! Eu tô morto, tá ligado? Derreti, mano, depois de ser hackeado! Falta o GL! O cara não tá abrindo mira. Dá uma call aí, Titan. Dá uma call, Titan. Eu tô arrependo de Slash aqui. Se Slash falar nada, eu fico mudo também. Um presente. Ó, calma. Vocês confiam? Calma. Não faz nada ninguém. Ó. Calma, só olha o que eu tenho a oferecer. Olha o que eu tenho a oferecer. Ele é forte, quebrou. Ah! Legal, Chamblin. E eu nunca mais tenho TP? Tu agrega muito, não, mano. Ó, matou um Costa. Cuidado. Olha o que eu vou fazer. Armadilha destruída. Tô bem, Rizzi. Titã, o que você tá fazendo? Matei barulho, devagarzinho, de louco. Tu só sabe fazer isso, velho? Virar com a C4? É a dancinha. É a dancinha do FNX, gosto muito, mano. Olha esse cara, mano. Esse cara tava. Aladim, eu acho, Aladim. Se tu planta. Socorro. Parece que eu nem fui. RZZ, não morre, pelo amor de... Olha quem sobra. Ô, meu Deus. Não precisa, mano. Up, não dá cara nunca, viado. Não dá cara nunca que se tu ganha, juro. Só dá quando ele defusar, tu atira, viado. Que ele vai ficar em choque. Confia em mim. Tira a cara. Quando ele defusar, você atira. Ele vai ficar em choque, mano. Lá vai fogo. Não faz nada, mano. Anda pra frente. Não. Atira, vai e atira, anda e atira e corre. Quebrou o joelho, tá? Quebrou o joelho direito. Pô, só ficar parado, mano, só ficar parado, RZ. Não, mas não jogou bem. Cara, ô, não dá, mas tinha que ser proibido o outro ficar por último, mano. Proibido. Não dá. Não tem como sobrar tu no clutch, nós quatro ficar assistindo tu fazer esse crime. Não é justo com a gente, mano. Beleza. Não é justo, mano. Não é justo. Se tiver dois vivos, tu tem que morrer antes que o outro cara, mano. É a regra, mano. Quando você tá em último, tu fica muito bem. É a regra, mano. Me hackearam. Aí tu passa alguém no teu bagulho e começa a ser o leão de novo. É, beleza. Deus sabe, não pode dar asa cobra, mano. Pior que eu confiei muito, viado. Ainda lutei. Caraca, esse cara é cobra coral, mano. Tomei e não passa nada, mano. Que isso, mano. O cara já mexeu comigo psicológico aqui, mano. Que eu já fui. Cobra colete, o... Pente Tandem. Tô de chambin. Eu
Tem B, tem B, tem literalmente B. B, B, B. Meu Deus. É a tua, Alice, socorro. Matei meu e morri. Spike plantada. Tem CHS no outro ainda, mano. Nem queria mirar nele. Que é isso, irmão? Ele tem menos 78. Mano. Excuse-moi. Fundo. Menos 78 ele. Olha lá que eu busco. Legal. Caralho, RZZ! Porra, mano! Contratação, hein, Up? Pô, seria o RZZ o contratação, nosso hein, mano? Por quê? Não entendi. A piada é boa, né? Eu gosto dela, então. É a minha favorita. Não entendi. A pilha tá carregando? É. Esse Absol jogou aquele CBLOL, mano. Pior que ele jogou mesmo, safado. Isso é bom, né? Absol, tu tinha que voltar, tu só tem 25 anos, cara. Valeu. Tu apoia? Apoio pra caralho, tu só tem 25 anos, mano. E tu é bom. Tem um vagabundo jogando aí com 35 aí, cara. Tem. Botei TP, mano. Primeiro, não. Spike no chão, ó. É isso, mano. É o feio, velho. Contrário xerife, mané. Nem usaram. Não deixe o meu sorriso te enganar. Oi, Bulinhas! Muito sério. Bulinhas, vai rolar um clubes hoje, mas um pouco mais sério, tá ligado? É o clubes 25? Pô, esse fica. Clubes. Não, 24, pô, 25. Não, mano. O 25 foi um modo de 24, fala pra ele. 24 eu colo. Comprei o 24 agora, mano. Vai funcionar. Já que eu vou comprar 25 de 2026, mano. Calma, vou fazer phase, avançada phase. Cadê o TP, mano? Valeu, RZZ. Banheiro. Tô banheiro. Hora de saltar. Pô, quando nós começamos a ganhar muito, nós te concentra, mano. Pra caralho. Por que tem que ser assim? I don't know. Eu parei. Último jogador vivo. Que puta, mano, marcando eu aqui, velho. Vou tirar a arma, tio. Tem costas aí, já. Nossa! Meu Deus! Ai, que teve. Tchau, deixa eu olhar no celular aqui. Eco? Ah, sabe isso? Caralho, ah, cara. Na verdade, deixa pra lá. Tá, vambora. Tô sem parede, hein, mano. Jogar mais slow, vamos marcar, mano. Tamo rushando muito, vamos marcar. Não vamos perder posição, não. Que certinho, tá suave. Pô, oh, eu posso. Isso eu posso fazer, né? Eu posso usar o meu TP pra ir pros pezinhos mó clean. Aham, é bom. E ele não tem sova, é só a bang do Gecko. Fácil. Garotar. Tem aqui. Pô, rushei aqui não tem ninguém. Rushei A não tem ninguém. Tô entrando. Só espera? Ah, não, tem meio? Espera. Tem meio? Meu clone. Ah, tem mais um aqui comigo. Onde que é isso? No fundo. Toma. É. Boa, galera. Ô, galera, vamos fechar esse mapa, correto? Agora que eu tô derretido de valor aqui, mano. Eu tô derretido de valor, né? Oficial. Tô matando! Mas tá boa, RZ. Mano, já tô melhor que o último mapa, mano. Isso pra mim já é uma vitória, tá? Vamos fechar? Vamos concentrar pra fechar, mano? Então é LT? Vamos concentrar pra fechar, mano. O que? Você tá pedindo? Vamos concentrar pra fechar? Quatro round, eu quero todo mundo 100%, Eu peço isso e eco e mais. Quatro round, eu peço 4 round. Vamos rushar esse banheiro? 4 round, um eu garanto, mano. Não rusha. E tu tá rushando? Eu posso. Olha lá.
Me cura, volta e me cura, volta e me cura, volta e me cura, repito, volta e me cura, inimigo detectado. Tá no bomb, tá no bomb, tá no bomb. Uca, sei lá o nome dessa merda aqui. Ajuda a RC. Tá na smoke. Ué. Teleporte pronto. Masterchef? Vai acabar aqui, eu vejo. Desestabilizando. Tem cura? Tem cura? Não, não. 12 segundos. Ele tá aqui? Tá aí, tá no smoke. Ah, bora, bora. Três round, mano. Não deixa a peteca cair agora, mano. Que up, cara? Não, ó, ó, se liga, up. Eu vou fazer avançadinha. Não, calma, calma. Presta atenção. Eu vou fazer avançada. Vou trocar tiro. Mesmo se eu e ele ficar low, é o Wolf porque tu me cura. Show. Caraca. Show. A gente tem essa adulteza? Tem. Então tá, então se liga, fica pronto pra me curar. Tem B. Nada meio. Vira por aí. Nada meio. Vai. Marca minhas costas. Eu sou seu guarda-costas. Fundo é meu. Meu Deus! Up! Calma, deixa eu roxa. Tem um lá no banheiro. Um lá no banheiro, com dois trap. Lá no ar já. Choquei, mano. Choquei. Tá, belezinha. Tá tendo bomba aí. Céu, tem céu nosso! Céu quase CT, mano! Resta um mínimo. Spike no chão, lado atacante. Spike é minha. É isso, pô. Cara, o cara tava no nosso céu, mano. Pouco se fala de LC, mano. Esse round aqui. Eu mereço. Amor, sou eu. Dois rounds. Ainda te amo. Ainda tá cedo pra Hunter. Absolute. Oi. É Belação, ao vivo no Morro 1, ao vivo no Morro 2 ou ao vivo no Olimpo? Ao vivo no Olimpo. Não rush aqui, ó. Você vai ficar pra me curar. Caralho, acertou, mano. Ele só chutou. Fica pra me curar. Tem eles? Ainda não, eu não botei a cara. Pegar isso aqui. Na moral, você morreu. NLC. Peguei um. Morri. Inimigo no ver. Ah, é melhor fugirem. Tem. Tá só ali, tem um bom. RZZ, tu vai de saca aí, mano. Tinha gap. Tô vendo o ponto. Calma aí. Um só! Última carro, Ruka para aqui. Teleporte pronto. Não acaba nunca isso aqui, cara? Vai demora. É um bomb. Tem na esquerda aí, ó. Bomb Ruka, eu acho. Matou Ruka. Só pro meu Bernard. Pode defusar. Um jogador vivo. Bora. Top do Bernard! Que é isso? Dá não. Ah, NT, mano. Vai dar, valorando a tempo sempre, mano. Ó. Dá não. Valeu. Pô, foi muito louco aquele primeiro tiro no Vará. Parece que esses estranhos me querem morto. É, Bia. Eles estão muito mortos. Tem um piquezinho roubado aqui, pessoal. Bota o TP aqui em cima. E aí, eu miro lá? Dá o E, só de jogo. Eu tenho ult, vou pegar a info aqui. Dá TP. Puxa o negócio agora. Puxa o TP. O F. Joga comigo aqui? Dá F aqui, doidão. Como assim dá F? Pega o TP e joga aqui. Joga aonde, filho? Já tô aqui em cima. 3 meio. Não, é pra tu botar em outro lugar, tá ligado? Pra tu sair. Tá certo. Cheguei de novo. É tu, Alice. Tô virando B. Resta um inimigo. Sinto que eu não olho pra tua mira? Que eu não olho pra minha mira? Olha. Não tem desculpa porque... Tá fundo, Titã. Boa, RZZ, mano. Assim é muito bom, mano. Jogamos agora, tá, RZZ? Assim é muito bom, mano. E você, RZZ?
É estranho, tá? É meu talento, mano. Tá, mas, como... É o teu back aí? É o teu back do Valorant. Ó, Flau. Aí fui. Aí pego e vou pra onde? Aí tu vai pegar e botar ele aqui, pra tu poder... Bota aqui, porque o Brin luta, tá ligado? Aqui, bora se cinco no LoL aí, Zezé, pra ver de qual é. Aonde, Slash? No chão mesmo, pra tu sair quando atirar, pô. Peguei um. Foi, mano. Voltei! Parece que eu nem fui! Pega a ult miúdo, Titã! Posso fazer um clutch? Último jogador vivo. Hoje tem. Ei, é tu. É pra mim que deu valor. Cinco no lugar, loucura, mano. Tem um momento que eu fiz com vocês todos morrem, cara. Eu tenho que estar falando com vocês o tempo todo, destruindo, mano. É verdade. Que isso? Não é só sobre matar, é sobre ficar vivo também. Tem como matar morto. Minha boneca morre muito, mano. Mano, ó. Só fica de boa, eu ganho esse round. Não, vou parar da meio aqui, tá passando muito fácil. Ah, cara, tá de sacanagem, mano. Pô, quebrei o rush dos caras, mas tô reclamando. Olha lá. Alvo batido. Peguei o bueirinho, outro não. É na meio. Tem precisa de cura? Acho que eu tô bem, mano. Eu vou ficar aqui até vocês darem receita, tá? Tem um Ruka. Spike plantada. Vai demorar um pouquinho, repetir. Um Ruka. Tá bem. Um Ruka fundo. Aí, tá na frente, Boa pente, tá na esquerda, tá. Deixa eu jogar. É, beleza, não, RZZ. Matei 6. Oh, esse mapa aqui eu me redimi. Não redimi, não? RZZ? Não. Vitória do sim. Caralho! Chora! Essa live segue invicta, mano. Cara, esse babá derreteu, velho. Porra, hoje eu tô derretido, mano. Muito obrigado a todos, mano. E aí, Geo, botando pro player pra jogar? Vai chorar! Ah, Feio, mano. Pai, hein, mano. Pro play aonde, mano? No 35. O cara mata 40 por mapa, mano. Mano, tipo assim, é o que eu falo pra você. Você chamou os leiteiros do chat, mano. O que você fala pra mim? Que se você ligar o monitor, tu sai do bronze. Se tu ligar o monitor no Valorant, sai do bronze também, mano. Para, mas a gente joga LOL. Liga o monitor, mas joga LOL, mano. Você tá jogando o computador desligado, falando pra mim ligar? Você ligar mesmo. Pera, Geão, você ganhou matando 3 bonecos, Geão. Hã? Você ganhou matando 6 bonecos! Vamos pra mim ligar, matando 6 bonecos! Mas deixa eu falar, as caos dele vocês não viram. É. Calma, a organização que ele trouxe pra gente nos rounds decisivos vocês não viram. Então é fácil julgar. Eu acho muito fácil julgar. Quando ele ressou e o cara matou todo mundo, ninguém viu, né? Eu acho muito fácil julgar. Não, beleza. É mesmo que, tipo assim, eu tô de caraca, mano. Mas se tirar esse pro play aí, vocês não ganham. Quem é pro player? Quem que é pro player? O cara matou 40 por partida, você acha isso é justo? Pô, tudo 40 boneco. Pô, vocês que morreram 40 vezes. É, verdade. Beleza, vamos X5 no LoL aí agora. X5 no LoL. X5 no LoL. Agora nós vamos ver. Eu vou pro trampo. Eu tô fora. Como é que é? Mais uma? Como é que é? Valorão, não, vai. Eu tô derretido também. Ah, Valorão, me garoto. No LoL, não. Pô, bora clubes, viado, mais tarde? Bora, pô. É 10 boas partidas com o outro, velho, que eu joguei hoje. Pero. Que é esse? Tu pegou o Game Pass aí, o FIFA?